Oi gente, tudo bem? Mais um vídeo começando aqui no nosso canal. Pra quem não me conhece, meu nome é Bruna, sou veterinária e moro lá na roça com a minha família, com meu marido e com os meus dois menininhos, o Chico, de 6 aninhos, e o João, de 5 meses e meio. E aqui no nosso canal mostra de tudo um pouquinho. Receitas simples, dicas práticas, o nosso dia a dia lá na roça, a lida com os nossos animais. Eu espero que gostem, não esqueçam de joinha, que é tão importante no crescimento do nosso canal. Né, neném? Se inscreve se ainda não for inscrito. Compartilha para mais gente chegar até aqui. Muito obrigada por vocês estarem aqui. E vamos pro vídeo. A gente teve aqui hoje de manhã, sair lá da roça, viemos pra cidade. Viemos passar no médico do Chico, porque meu pequenininho não tá bem ainda, né? Tá com muita dor. E aí realmente fez o exame, ele tá com otite média, uma otite ainda bem importante. Então ele vai seguir fazendo o tratamento dele. Não é uma otite bacteriana, então não tem necessidade de tomar antibiótico. Então a gente vai seguir no anti-inflamatório, um anti-inflamatório forte pra caramba, tadinho, que ataca o estômago e tudo, né? Ele tá sofrendo pra comer, mas tá tudo bem. Ele tá sem febre, é uma otite viral. Porque ele teve toda uma sequência, né, de sintoma que levam a gente a pensar que é uma otite viral e não bacteriana. Leva o médico a pensar. E é isso. Então ele está sendo tratado e, se Deus quiser, ele aumentou um pouquinho a dose do anti-inflamatório quando ele viu a situação, né, do ouvidinho do Chico, que tá hoje. Então ele aumentou um pouquinho a dose e a gente já começou a dose aumentada. Então, se Deus quiser, amanhã ele tá bem, Deus quiser, que dor de ouvido é uma coisa que desnorteia muito. E aí a gente veio pra cidade, aí aproveitamos, fizemos o quê? Uma boquinha na casa de Dona Ana. Meu marido precisa de trabalhar, é de casa, né? Então ele trouxe as coisas pra trabalhar aqui, e aí a gente aproveitou, almoçou aqui e estamos aqui, já é depois do almoço por aqui. E acho que a gente vai fazer algumas delicinhas com milho verde. E eu espero que gostem do vídeo. Vamos aproveitar um pouquinho aqui na casa da vovó. Vamos fazer bolinho de milho. Acho que a gente vai fazer um bolo salgado e um bolo doce de milho verde. Eu espero que gostem, vamos lá. Tcharam! E aí já tá aqui Dona Ana nos serviços dela, descascando o milhinho da roça. Aí, Dona Ana, dá um oi. Ah, oi. Estamos aqui, vamos fazer um bolo. A Bruna vai fazer. Não, vovó Ana vai fazer. Aí vai... Bolinho da roça, olha que beleza, de espiga. Bolinho salgado e um bolo doce, né, Dona Ana? Vamos tentar fazer? É. Eu nunca fiz bolo salgado, Dona Ana disse que é muito bom. Dá até pra fritar, depois de pronto. E ó, a felicidade também vai se fartar depois. Então vamos lá. Vamos lá, né, João Francisco? Que hoje a gente tá num lugar diferente. Né? Saúde. Saúde. Chiquinha. Saúde, né? Chiquinha. Viemos cuidar do seu irmãozinho aqui, né, filho? E aí, ficamos. Nem, você é bonito, né, filho? Vovó lá no fundo. Você é bonito, né, filho? A casa da Dona Ana é muito linda, toda cheia de flor. O jardim dela parece um jardim de doido. Ela tem um jardinzinho aqui dentro de casa também. Olha que lindo. Dona Ana ama as flores. E eu já... né? Ela rouba. Já falei isso várias vezes pra vocês, né? Ela rouba, mas ela é boa com os outros. Então ela rouba de um pra dar pro outro. E aí, ó. Ela roubou de um e me deu, ó. Chama Lança de São Jorge, se eu não me engano. O meu marido montou ali o trabalhinho dele. Chama Lança de São Jorge. Vou levar pra casa. Ela coloca na água mesmo. Bonita, né? Encaixamos o neném na pia. Tinha o neném com calor. Milho cortado. Neném com muito calor. Vamos fazer bolo de milho, neném? Encaixaram ele na pia. Encaixá-la mesmo. Ó, quem vai fazer nossa receitinha hoje? O amor mais lindo da mamãe. Vovó já tá ali atrás untando as formas. E João. E o João.
Deus do céu. Peraí, o João tá ali, ó. A gente vai começar. João Francisco já saiu, ó. Tempo de vontade. Pô, mas João já saiu. Já tava ficando querendo sair mesmo. Aí a gente vai começar pelo bolo salgado de milho. A dona Ana tá cortando alho poró. Mas podia ser cebolinha, né, dona Ana? É. É a folhinha do alho poró. É a folhinha do alho poró. E ali tem o queijo. Eu vou falando todos os ingredientes pra vocês que ela for usar. Queijo. Queijo. Curado? É, queijo curado, um pouco de queijo curado. Deixa eu pegar. Ovinho. Eu trouxe ovo pra dona Ana, mas ela não usa o ovo caipira pra fazer receita não, né, dona Ana? Hoje eu trouxe 24 ovinhos aqui pra eles. Eu apanho. É, seu Nailton gosta de um ovinho. Oxi, vamos quebrar os ovos. A vovó vai quebrar, viu? São 3 ovos. Eu gosto de quebrar ovo. Vovó quebra, faz sujeira, né? Faz muito sujeira. É ruim, a vovó também não gosta muito, não. São 4 ovos. 3 ovos, aliás, para um de sal. O Chico vai colocar. Vamos colocar, Chico? Aham. Peraí, que a vovó vai te dar, então. Também é uns 3, né? São os 3. São os 3 ovos. Põe aí pra vovó. Aqui. Segura aqui, ó. Chico colocou. Ele não quer subir na cadeirinha pra ele ficar na altura correta da gente fazer o bolo. Então, são 4 xícaras de milho. 4 xícaras de milho já cortado. Três, quatro. Agora o Chico vai colocar pra vovó leite. Lichons. Desaparecendo. Lichons. São 2 xícaras de leite. Que foi, mamãe? Eu tô dando aqui um mamazinho. Ai, tá vazando, Chico. Vamos pôr no copo, porque essa xicrinha tá vazando. Nossa, mas essa xícara seria o ideal. Se não tivesse desse jeito, eu tô macabro, igual ela tá. Tão gosto, né? Vem, Chico, colocar aqui pro pessoal ver. São 2 xícaras de 2 copos ou 2 xícaras de leite. Você tá muito desajeitado hoje. Você tá muito desajeitado. É porque caiu um pingo de leite na minha mão. Então, se ajeita aí e volta pra continuar. Essa não tá perfeita, essa nossa aula de receita de bolo. O meu neto tá fugindo da reta. Não quer fazer direitinho. Segura direito com essa mãozinha. Põe. Segura a mãozinha. Embaixo. Neto comigo. Ah, Chico. Então vovó vai pôr. Só não tá comigo. Acho que eu quero cortar. Aí, agora bate o milho com os ovos e o leite. Bate bem mesmo. Agora o Chico vai. Vem, Chico! Ô, Francisco, vem com a vovó! Uma colher de sal, de tempero. Eu vou botar tempero. Então dá. Vou botar o tempero e o Francisco vai colocar.
Pronto. Normalmente, muita gente coloca nesse alho, cebola, mas eu não gosto muito porque tira o gosto um pouco do milho. Altera, né? A cebola, o alho principalmente, altera o gosto. É, queijo é como, assim, do jeito, fica à vontade. Toma, Chico, põe. A vovó vai pôr 3 colheres dessa de queijo. Queijo ensolarado. Dela, ele curado. E vamos, são 3 colheres de queijo ralado, mas é de parmesão ou curado. E eu vou colocar uns pedacinhos de queijo mais fresco e vou bater. Não muito... Deixar ele muito batido, não. É, levemente. Aí a gente vai colocar... Vamos bater e o Francisco vai ajeitar aqui pra gente. Ué. A vovó não encaixou. Só um pouquinho, tanto que nem o queijo ainda não bateu muito bem ainda, mas tem mais um pouco. Vamos ver se ele bateu. Se triturou. Triturou o queijo. Agora a gente vai usar. Chico, você não vai ajudar a vovó? Ajudar a vovó a passar um bolinho gostoso. Então, agora vamos colocar a cebolinha. Eu tô botando umas folhinhas de alho poró, porque eu tenho umas folhinhas, eu acho que dão um gostinho bom, nem muito forte, né? E fica bonito. E é só isso, gente. Agora é só levar para o forno. E só levar para o forno, que já está tá ligado. Eu vou experimentar para ver se o sal tá bom. Tá bom, até achei que está um pouquinho até mais salgado. Eu acho que o queijo está bem salgadinho. Então, olha, essa quantidade, olha como ele fica. Agora é só levar no forno. E agora a gente vai mexer, vou botar e nós vamos fazer o de... Olha que massa bonita. Aí a gente vai fazer o de... o bolo de doce. Eu raspo bem, eu sou bem econômica. Eu raspo bem o resto, né? Porque sempre tem um pouquinho a mais, né? Dona Ana vai começar a fazer o de doce agora. Eu tô com o João quase dormindo no meu colo e a dona Ana perdeu o ajudante dela. Ajudante não quis. E aí, esse de doce é a mesma medida de 4, só que eu vou fazer o que der. Eu acho que vai dar uma receita e meia. Então, eu coloco na descrição a receita certinha, dona Ana. Depois você me fala direitinho e eu coloco pra ele. 4 xícaras, né? 4 xícaras. Mas ela vai colocar o tanto que der desse milho, né? Aí eu vou ter que bater até 2 vezes, porque... eu vou fazer o normal, né? 4 de 4. Uma receita. Uma receita vai dar... o de doce, ele vai mais ovos. São 4 ovos. 4 ovos por receita. Isso,
estava olhando aqui. Aqui, por exemplo, esse foi. Então, são quatro ovos. Direto lá. É o mesmo. Mas ela não faz isso, ela está meio nervosa. Olha, são dois copos de leite também. Na realidade, são xícaras. Minha xícara está quebradinha aqui. Eu vou botar um pouquinho mais, porque na realidade a xícara é um pouco maior. E uma pitadinha de sal. Cadê o sal? Uma pitadinha de sal. Meço com a mão mesmo, uma pitadinha. Tá, aí a gente vai bater até triturar o milho. De açúcar, só que eu não ponho ela muito cheia não, para não ficar muito doce. Eu acho que ela muito cheia, ela fica muito doce. Eu vou pegar. É um copo de óleo. Esse vai um pouco mais de óleo. Ó, um copo não muito cheio de óleo. Só que uma é açúcar, né? E outra é sal. Aí vai de tempero. Eu vou colocar pedacinhos de queijo. Eu acho que primeiro eu vou até colocar o resto do farinha de trigo, né? Esse é um, cada receita são quatro, essa é mais. Quatro de farinha, quatro colheres de farinha. Vou ter que... A gente vai pôr o queijinho. Pedacinhos de queijo. Pedacinhos de queijo. Eu acho que não vai dar. E umas duas ou três colheres de queijo mais parmesão ou queijo curado, que ele dá mais sabor, né? Ele dá mais sabor do que o queijo normal mesmo. Não sei se vai. Agora o pó royal. Por último, pó royal. Não sei. Não.
Agora a gente vai levar pro forno, a forma, e levar ao forno. Pode colocar, ao invés da farinha de trigo, da farinha de trigo, pode colocar fubá, mas eu não tenho fubá. Olha, ele vai ficar bem cremoso. Aí, gente, deu essa receita com quatro xícaras, duas formas. Duas formas boas, ó. E olha, a hora que assar a gente mostra pra vocês. Eu gosto de colocar canela, mas eu prefiro depois jogar ela por cima, assim, quando ela tiver quase já assada, eu jogo assim um pouquinho. Vamos até colocar uma canela já. Acho que eu prefiro até colocar agora, porque ela entranha mais, né? Eu não gosto de colocar ela toda na massa, porque tem gente que não gosta, né, de canela. Aí fica por cima, a pessoa tira, né? Ó. Esse bolo, ele fica muito cremoso, muito cremoso. Gente, vocês viram aí a dona Ana que acabou tomando frente da receita, mas que bom mesmo, porque ela é muito mais, ela sabe muito mais do que eu. Ela faz essa receita há muitos anos e é muito delicioso, o bolo de milho dela é muito bom. Eu nunca comi bolo de milho salgado, vai ser a primeira vez que eu vou comer, mas acredito que eu vou adorar. Eu tava fazendo o João dormir, então meu passarinho tá aqui, meu outro pintinho tá aqui, então eu tô aqui com os meus dois pintinhos. Eu fechei, porque tá escurinho aqui, porque eu fechei um pouquinho a janela, tá batendo muito sol aqui. Aí eu vou ficar aqui um pouquinho com eles, o Chico descansar um pouquinho, o João também, enquanto o nosso bolo assa, e depois é só passar um cafezinho e mostrar pra vocês o resultado. Acho que vocês vão amar. Cafezinho pronto e olha o tanto de bolinho que rendeu. Esse é o bolo salgado e olha o tanto de com aquela quantidade de milho rendeu de bolo de doce. Olha que delícia. Aqui ainda tem mais uns 5 minutinhos só, um pãozinho de queijo e a gente vai aproveitar nosso cafezinho da tarde hoje por aqui. Hoje é sem louça para lavar em casa. Eu vou partir um pedacinho. Oi, amor. Trouxe. Tá lá do... Papai pegou.
Vem com o papai. Tá na mesa. É o carregador branco que tá junto do papai ali. Vou tirar um pedaço. É que eu tô com uma mão só e eu tô sem o tripé. E minha sogra tá ali com o João. Olha que delícia. Esse é o salgado. Consegui. A Nana tá aqui falando que acha que ele secou muito. Vou experimentar. Ele ficou com cara de bolo, o bolo do Nana. Mas é bom. Mas ficou seco mesmo. Mas é bom, hein? É o tempo do forno. Ó, milho. Vamos partir esse agora. Ah, esse tá bem umidinho, ó. Tá bem cremosinho. Dá pra fazer com milho de latinha, é isso, dona? Os dois? Diz que dá. Esse que eu amo. Nossa senhora, esse tá puro creme do milho, dona Ana. Nossa, esse aqui eu amo. Esse é muito bom. Vamos tomar nosso cafezinho. Chegamos em casa, já ajeitei tudo. Claro que a gente trouxe bolinho de milho pra casa, né, neném? E eu vou finalizar o vídeo com vocês por aqui. Espero que tenham gostado. Não esqueçam de um joinha, se inscreve se ainda não for inscrito. Compartilha pra mais gente chegar até aqui. Muito obrigada por estarem aqui e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal!